Antes de mergulharmos nessa história intensa de amor e sobrevivência em alto mar, eu te convido a curtir este vídeo e se inscrever no canal para não perder os próximos capítulos. Se você gosta de narrativas profundas como essa, deixe um comentário contando o que mais te envolve e compartilhe com alguém que também vai se emocionar. Vamos juntos construir uma comunidade que vive e sente histórias com o coração aberto. A água sobe. O vento uiva como lamentos antigos. Nosso mundo desaba, e mesmo quando tudo se desfaz, prometo que jamais deixarei você afundar sozinho. Você sente o sal nos lábios, o frio que consome, o gemido das tábuas rangendo sob nossos pés. Eu estou aqui. E você? Você está comigo? No início, éramos dois estranhos num porto longínquo. Você sorriu, tímida, curiosa, e algo dentro de mim se incendiou. A brisa leve trouxe seu perfume, maresia e flores silvestres. Bastou isso para eu saber, sem você, meu coração seria um navio sem vela, à deriva. Em nossas primeiras noites no convés, sob o céu sem lua, dançamos num leve balanço das ondas. Rimos. Fomos felizes. O mundo parecia um conto de fadas com sal e vento. Os dedos entrelaçados, os olhos trocando segredos. Seu toque gelado despertava fogos dentro de mim. E eu prometi, nunca vou te soltar. Mas então veio a tempestade. Primeiro, um trovão distante. Depois, o mar se ergueu, muralhas de água, rochas líquidas que se amontoavam contra o casco. A luz desapareceu. O medo nos envolveu como um manto pesado. O convés tremeu sob o peso da água. A tragédia nos sussurrou. O navio afunda. Meu mundo virou caos. Você gritou. Eu ouvi. Seus cabelos grudaram no rosto, molhados, colados à sua pele. Seus olhos, grandes, assustados, procuravam os meus através da chuva torrencial. Eu gritei seu nome. Segurei sua mão firme, calor humano contra o frio implacável. Momentos antes, estávamos em festa, brindes, risos, promessas. Naquele salão iluminado por lanternas douradas, juras de alegria eterna. O perfume do champanhe, o sabor doce no ar. Cada dança era uma promessa de eternidade. Mas o mar, impiedoso, transformou tudo em horror em segundos. O choque chegou com o primeiro estrondo. A madeira cedeu. A água jorrou por todas as frestas. Senti o casco estalar, um grito mecânico, e o convés inclinar. Você escorregou. Eu estiquei o braço. Consegui segurar sua pulseira delicada, seu pulso frágil. Seu corpo todo se arqueou no vazio do convés inclinado. Por um instante, pensei que ia te perder. Pausa. O silêncio caiu. A tempestade rugia, mas nossos corações gritaram mais alto. Eu estou aqui. Minha voz arranhada, rouca, mas decidida. Você não vai cair. Eu não deixo. Entre água e madeira quebrada, puxei você para perto. Seu corpo colado ao meu, respiração ofegante. Senti o calor dos seus lábios, a doçura salobra da sua entrega. Senti o seu medo, mas também a entrega. Ficamos ali, grudados, o mundo escorregando por baixo da gente. Não houve escapatória fácil. Fizemos dos destroços balsas improvisadas. 2 caixotes, cordas que restavam, coragem que florescia. Ainda que o medo fosse real, a vontade de viver contigo era mais forte. Eu te coloquei em segurança, ao menos o máximo que podia naquele caos, e voltei ao convés torto para buscar suprimentos, água, uma corda a mais. Cada passo era uma batalha. As ondas tentavam arrancar meu equilíbrio. A cada tombar do navio, eu me agarrava à vida. E ao imaginar você sozinha ali, meu peito se contraía. Pensei nos nossos primeiros momentos, seu sorriso ao entardecer, seu riso leve feito plumas. Pensei na promessa que fiz no começo da viagem. Onde quer que esse navio vá, vou seguir com você. E aquele pensamento me deu força. Voltei para onde você estava. Seus olhos encontraram os meus. Um sorriso trêmulo, meio alívio, meio dor. Eu te puxei outra vez para mim, e segurei sua mão até sentir a firmeza da sua confiança. O tremor do convés diminuiu. A inundação cedeu. O navio afundava, sim, mas havíamos conquistado um pequeno refúgio entre destroços flutuantes.
O oceano rugia, mas nossos corpos ofereciam abrigo um ao outro. Você sussurrou algo, palavras apagadas pela chuva, mas seu olhar me disse: não importa o fim, contanto que seja com você. Meu coração estremeceu. Apertei sua mão com força. E então, a bordo de um pedaço de madeira, nos abraçamos. Seus cabelos encharcados, seu rosto colado ao meu peito. Senti sua respiração devagar se normalizando, seu calor retornando. A tempestade ainda ameaçava, mas algo dentro de mim acendeu: esperança. Nós nos apoiamos. Braços entrelaçados, corpos imóveis contra as ondas. O mundo tombava ao nosso redor. Mas havia amor ali. Um amor que resistia. Um amor dramático, sensual, intenso. A cada onda que tentava nos derrubar, nós nos levantávamos juntos, não mais apenas para sobreviver, mas para vencer. E nesse instante, percebi que o navio, nosso navio, era apenas um símbolo. O que realmente importava éramos nós, unidos, indefiníveis diante da tempestade. Mesmo que naufraguemos, mesmo que o mundo se desfaça, algo dentro de mim sussurra: eu nunca vou deixar você naufragar sozinho. Retomamos mais cenas intensas nessa história, até a virada final, quando o sol nascer, e um barco distante reconhecer nossos sinais de fumaça, e nós emergirmos juntos, marcados pela tempestade, mas juntos, com a promessa cumprida. Encontraremos um novo porto para reconstruir nosso conto de fadas sombriamente romântico. A noite engoliu o céu. Escura, espessa, infinita. O mar ainda gritava. Mas ali, no meio do nada, o som mais alto era a sua respiração. O mundo inteiro havia desabado. Restaram apenas os dois. Dois sobreviventes entre sombras e água salgada. Flutuávamos num pedaço de madeira rachada, encharcados de medo, mas vivos. Você estava em meus braços. Frágil, trêmula. Seu corpo afundava em mim como se eu fosse a última âncora antes do esquecimento. E eu seria. Se fosse preciso, afundaria por você. O frio mordia. As ondas lambiam nossos pés como monstros famintos. Mas sua pele contra a minha ainda ardia. Ainda tinha vida. Ainda tinha fogo. Você me olhou. E no fundo dos seus olhos, havia um pedido silencioso. Fique comigo. Não me deixe. E eu fiquei. Como prometi. Como jurei no silêncio da primeira dança. Horas se passaram. Ou talvez dias. O tempo havia se dissolvido no oceano. Só restava o agora. O agora e o seu corpo cansado, abraçado ao meu. A tempestade havia se afastado, mas deixado cicatrizes. O céu estava limpo, porém indiferente. As estrelas, distantes, frias, observavam, julgavam. Lágrimas escorriam do seu rosto sem som. Misturavam-se com o sal do mar, com o suor do medo, com o gosto da perda. Você sussurrou. E se ninguém vier? Eu fechei os olhos. O som da sua voz era uma faca. Mas minha resposta foi calma. Firme. Cortante. Eu sou alguém. Eu estou aqui. Seu rosto então se escondeu no meu peito. E por um instante, o mundo silenciou. Não havia tempestade. Não havia medo. Só o som dos seus batimentos. Tão próximos dos meus. Você dormiu. E eu fiquei acordado. Vigiando. Esperando. Lutando contra o desespero que espreitava nas ondas escuras. Lembrei do momento em que nos conhecemos. A orla ensolarada. Você tropeçando com uma mala pesada. E eu, rindo. Achando graça da sua confusão. Você riu também. E naquele instante, o mundo parecia fácil. Fácil demais. As noites no navio, as promessas sussurradas sob cobertores improvisados, as mãos se tocando no escuro, a pele buscando calor em noites cada vez mais frias. Lembrei de cada pequeno detalhe. Do seu cheiro. Do seu riso tímido quando eu dizia que sua voz era a minha música favorita. E agora, tudo isso, parecia tão distante. Como se o que vivemos tivesse sido um sonho condenado a se afogar. Mas não. Não. Eu não ia permitir que nossa história acabasse ali. A correnteza podia tentar nos levar, mas o que eu sentia era mais forte que qualquer maré. O sol começou a nascer. Lento. Dourado. E, por um momento,
A luz bateu no seu rosto com tanta suavidade que parecia um milagre. Você abriu os olhos. Sorriu. Um sorriso cansado, quebrado, mas ainda assim, um sorriso. Estamos vivos. Você disse. Eu não respondi. Apenas beijei sua testa. Longo. Silencioso. Como se aquele gesto dissesse tudo que minha voz não podia. E então, no horizonte, um ponto. Pequeno. Quase invisível. Mas ali. Um barco. Minúsculo. Distante. Mas real. Você sentou de repente. Gritou. A voz falhou. Fraca. Eu agarrei uma tábua molhada. Acertei contra outra. 1, 2, 3 vezes. Som. Sinal. Desespero. E por um instante, pareceu que não viria. Pareceu que não era suficiente. Mas o barco virou. Mudou de direção. E veio. Veio. Você agarrou minha mão com força. Seus dedos gelados, quase sem vida, pressionaram os meus como se tentassem se fundir a mim. Você me salvou. Você disse. Mas eu não respondi. Não era sobre salvar. Era sobre estar. Ser. Permanecer. O barco se aproximou. Rostos nos olharam com horror. 2 corpos juntos em meio aos escombros de uma tragédia. Mas havia algo mais forte que o medo em nossos olhos. Havia amor. Um amor cravado na carne, costurado com promessas feitas à beira da morte. Nos puxaram. Nos envolveram com cobertores. Nos ofereceram água, comida, palavras doces demais para serem reais. Mas eu só via você. Seu rosto. Seus olhos. E no silêncio do resgate, mesmo com outros braços ao redor, ainda éramos só nós. Você me puxou para perto. E sussurrou. Você disse que não deixaria eu naufragar sozinha. Eu sorri. E eu cumpri. Silêncio. O barco seguia. De volta ao mundo. Mas algo em mim sabia. O velho mundo havia afundado com o navio. O novo começava ali. Com você. Nós sobrevivemos. Não por sorte. Mas por escolha. Por amor. Por promessas sussurradas em meio ao caos. E se o destino ousar nos separar outra vez? Que saiba. Eu voltarei ao fundo do mar se for preciso. Mas nunca deixarei você naufragar sozinha. Eles dizem que depois da tempestade, vem a calmaria. Mentem. O que veio foi silêncio. Um silêncio espesso, desconfortável, assustador. Não era a paz. Era o eco de tudo que perdemos. O barco que nos resgatou seguia lento, cortando o mar como um suspiro. Mas dentro de mim, nada se movia. Tudo ainda estava preso, lá. No naufrágio. Na memória. Na sua pele grudada à minha, entre ondas assassinas e juras sussurradas. Você dormia, enrolada em cobertores emprestados, os cabelos colados à testa, a boca entreaberta. Tão serena, como se sonhasse com um mundo onde o navio nunca tivesse afundado. Mas eu não conseguia dormir. Não depois de tudo. Não depois de ver seus olhos implorando por vida. E quase perdê-los. A tripulação falava baixo. Olhares de pena. Alguns nos apontavam. Os sobreviventes. Mas nós éramos mais do que isso. Éramos os que resistiram. Os que amaram em meio à destruição. Os que juraram morrer juntos, mas escolheram viver. E ainda assim, algo dentro de mim se quebrava. Porque a vida continuava. Mas o que fazer com ela, depois de tanto caos? Horas depois, a costa apareceu. Um pedaço de terra pálido no horizonte. Devagar, ela cresceu. E o mundo real veio nos buscar. Ambulâncias. Luzes. Vozes. Gritos apressados. Nome. Idade. Tem alguém que podemos avisar. Eu olhei para você. Você olhou para mim. E dissemos ao mesmo tempo. Ninguém. Porque era verdade. Tudo o que tínhamos era um ao outro. E isso, estranhamente, era tudo. Fomos levados a um hospital. Corpos frágeis, mas vivos. Eles colocaram soro, tiraram sangue, disseram palavras como hipotermia e trauma agudo. Mas ninguém falou do coração. Do que se partiu ali. E nunca mais seria igual. Na madrugada, escapamos. Silenciosamente. Sem deixar nomes. Sem buscar pertencer. Alugamos um quarto barato.
2 mochilas doadas. Um quarto úmido. Janelas trêmulas. Mas você estava ali, sentada na beira da cama, com um casaco emprestado e olhos que ainda choravam por dentro. Eu me aproximei. Lento. Você ergueu o olhar. A pergunta estava ali, muda, latejante. E agora? Abracei você. E sussurrei em seu ouvido. Agora, a gente recomeça. Você riu. Um riso fraco. Desesperado. Mas real. A primeira noite juntos fora do mar foi silenciosa. Dormimos abraçados. Nus. Com os corpos colados, não por desejo, mas por necessidade. Por sobrevivência emocional. Naquele quarto escuro, cada respiração sua era uma âncora. Cada vez que seu peito subia e descia, eu agradecia por mais um segundo. E quando seus dedos entrelaçaram os meus, no meio da madrugada, soube que ainda estávamos flutuando. Não no mar, mas um no outro. Os dias passaram como neblina. Começamos a construir algo do zero. Pequeno, frágil, mas nosso. Você conseguiu um emprego simples. Eu também. Nada glamouroso, mas suficiente. Nossos olhares ainda carregavam o peso da água. Mas havia cor voltando, devagar. As nossas peles. Às vezes, à noite, você acordava gritando. Pesadelos com o navio, com as ondas, com a escuridão. Eu não dizia nada. Apenas te abraçava. Forte. Firme. Como prometi. Outras vezes era eu. Você acendia a luz. Me puxava pro seu peito. E cantava baixo. Aquela música. A que você cantava quando o navio ainda era só sonho. E assim seguimos. Náufragos de uma vida que não existe mais. Construindo uma nova. Sem pressa. Sem roteiro. Mas juntos. Até que um dia, você me levou à praia. Era o entardecer. O mar calmo. E o céu tingido de vermelho. Você tirou os sapatos. Pisou na areia. E me olhou. Vamos entrar. Meu corpo congelou. Era simbólico. Era cruel. Era necessário. Você estendeu a mão. Seu olhar dizia: é hora de deixar o medo ir. Eu segurei. Como sempre. Como no naufrágio. Como naquela balsa improvisada. Entramos na água. Devagar. O frio nos cortou. Mas não havia tempestade. Só mar. Só nós. Você mergulhou. Emergiu. Rindo. Livre. E eu? Eu deixei a água me tocar. Sem medo. Sem ódio. Sem dor. Naquele instante, percebi. Não sobrevivemos por acaso. Sobrevivemos porque o amor era mais forte que o mar. Você nadou até mim. Me beijou. Molhada. Salgada. Linda. E disse: agora sim. Estamos salvos. Eu sorri. Porque era verdade. Não precisávamos mais fugir do passado. Nem temer o mar. Nem fugir do amor. Estávamos em terra firme. Juntos. Inteiros. E, mesmo que o mundo voltasse a afundar. Você sabia. Eu sabia. Nosso navio pode afundar quantas vezes for. Mas eu nunca vou deixar você naufragar sozinha. Dizem que o tempo cura. Mentira. Ele apenas cobre feridas com uma pele nova. Frágil. Transparente. Pronta para sangrar ao menor toque. 3 meses. Esse foi o tempo que se passou desde o naufrágio. Desde que o mundo virou mar, e o mar virou tudo. Estávamos vivos. Mas ainda éramos sobreviventes. Na alma. Na memória. No corpo. Você dizia que estava bem. Mas seus olhos desmentiam. Toda vez que o vento soprava mais forte, você se encolhia. Toda vez que ouvia a água pingando, seu corpo enrijecia. E eu tentava ser o porto. O farol. O abrigo. Mas até os faróis se apagam. Até os portos desmoronam. Às vezes eu acordava e via você olhando para o teto. Horas. Em silêncio. Como se estivesse presa no fundo do oceano, mesmo estando seca. Outras vezes, era você quem me encontrava. Sentado no escuro da sala. Respirando fundo. Tentando não afundar de novo. O trauma é traiçoeiro. Ele sussurra quando o mundo dorme. E, quando menos se espera, ele te arrasta de volta. Mas o que nos salvava ainda era o toque. Seus dedos nos meus. Seus olhos nos meus. Seu corpo no meu.
Numa noite, chovia forte. Você acordou gritando, com os olhos perdidos. A voz embargada. O navio, ele tá afundando de novo. Te abracei. Segurei você com tudo. Senti suas unhas cravarem no meu braço. E deixei. Porque aquilo era real. Era dor. Era sobrevivência. Você chorou até dormir. E eu fiquei acordado até o dia nascer. De novo. Mas então, veio o dia da virada. Você chegou em casa com um envelope nas mãos. Silenciosa. Olhos úmidos. Coração acelerado. É uma carta. Você disse. Dos parentes de uma das vítimas do navio. Silêncio. Você se sentou no sofá. Me entregou o papel com as mãos trêmulas. Lia-se ali. Vocês foram os únicos que sobreviveram. E mesmo sem conhecê-los, queremos agradecer. Porque na tragédia, há beleza. Há amor. A história de vocês nos fez acreditar que ainda vale a pena amar. Você chorou. E eu chorei com você. Não porque era bonito, mas porque era real. Porque no meio de tanto horror, alguém viu amor. E naquele instante, percebi. Sobrevivemos para contar. Para lembrar. Para transformar dor em poesia. Mar em memória. E você em eternidade. Naquela noite, fizemos amor como nunca antes. Não por carência. Não por desespero. Mas por entrega. Seus olhos nos meus. Sua respiração na minha pele. Seus gemidos como preces. Seu corpo inteiro, dizendo: eu escolho ficar. E eu fiquei. Em você. Por você. Para você. Na manhã seguinte, você disse: vamos viajar. Para onde? Não sei. Só foi longe. E fomos. 2 mochilas. 2 passagens de ônibus. Um mundo à frente. Dessa vez, não havia navio. Só estrada. E o som da sua risada no banco ao lado. Foi assim que começamos nossa segunda vida. Não como náufragos, mas como renascidos. Sobreviventes do mar e do amor. Mas o destino, como o mar, nunca se contenta com calmaria por muito tempo. Ainda carregamos os fantasmas do mar. Eles nos seguem, discretos, persistentes. Sussurram quando o vento sopra. Quando a chuva cai. Quando a areia retoma as marcas dos nossos passos. Mas fizemos promessas novas. Promessas de recomeço. Promessas de vida. Viajamos por estradas silenciosas, por cidades pequenas, por praias escondidas. O mundo real parecia vasto. E nós, pequenos, mas livres. Você sorriu de verdade. Riu alto. Por algo que eu disse. Por uma piada boba. E no riso, percebi. Ainda há leveza. Ainda há sol. E então, num vilarejo costeiro, paramos. Aquela praia torta, com ondas suaves, convidativas. Ficamos ali por dias. Uma casa simples, de janelas abertas para o mar. O sal no ar como lembrança sutil. Um perfume quase sagrado. Acordávamos cedo. O vento entrava pelas frestas da janela. Você boiava na água fria. Eu observava, em silêncio. O sol nascente iluminando seu corpo, tão vivo, tão inteiro. Construímos nossa rotina. Você lavava roupas na noite, pendurava asa ao vento. Eu preparava café. Som na varanda. Mar ao fundo. Caminhávamos pelo vilarejo, de mãos dadas, sem destino. Seriados, cafés, peixes frescos. Pequenos prazeres roubados do cotidiano. Mas o trauma, ele dorme. E desperta quando menos esperamos. Certa manhã, uma onda, forte demais, atingiu a praia. Levou o brinquedo de uma criança. Você se ergueu, correu, tentou salvar aquele pedaço de infância. E por um instante, vi medo nos seus olhos. Um reflexo do mar antigo. Abracei você. Quieta. Silenciosa. Sem pressa. Você está segura? Sussurrei. Naquele beijo, não havia urgência. Havia calma. Havia certeza. As cicatrizes continuam invisíveis. Mas a cura no toque, no olhar, no tempo juntos. Curamos juntos. Curamos devagar. Curamos com leveza. Uma tarde, a lua cheia refletiu no mar. Você me puxou. Dançar. No jardim de terra batida, sob luz amarelada, dançamos. Devagar. Olhos fixos.
corpos colados. O mundo inteiro ficou ali. Só nós. Só amor. Ninguém nos via. Mas senti olhares. Comentários baixinhos. Que casal. Que amor. E você sorriu, olhando para mim. De um jeito que dizia: a gente venceu. Mas o universo ainda tem sua ironia. Uma noite, ouvi uma música distante. Era a canção que você cantava no navio. Joguei a janela aberta. O vento trouxe o refrão. Seu corpo tremeu. O peito encolheu. Você tentou sorrir, mas os lábios falharam. E ali, sob a lua, entendi: cura não é linear. É cheia de ondas. De recuos e avanços. Tomei sua mão. Disse: vamos embora. Você assentiu. Sem hesitar. Sem medo. Na manhã seguinte, partimos. Mais uma vez, com 2 mochilas. Mas não estávamos fugindo. Estávamos escolhendo viver. Ainda com cicatrizes. Ainda com o mar dentro da pele. Mas livres. A estrada se abriu. O mundo se abriu. E você sorriu, plena. Porque sabia. Nós superamos. Nós construímos. E mesmo que o mar volte um dia, com suas vozes e seus pesadelos, não importa. Porque eu cumpri meu maior juramento. Eu nunca deixei você naufragar sozinha. O mar insiste. Dentro de nós. Silencioso. Insidioso. Voltamos. Aquela praia. A casa simples. Tudo parecia familiar, mas diferente. Como revisitar um sonho dolorido. Nós caminhamos. Mãos entrelaçadas. Sombras do passado se misturavam com a luz do presente. Você parou. Olhou para o horizonte. Nos olhos, a lembrança do naufrágio. Ondas esmagando madeira, gritos sufocados pela água, seu corpo colado ao meu em busca de salvação. E eu entendi. Não basta sobreviver. É preciso sentir. Viver. Curar. Uma brisa leve trouxe o cheiro do mar. Sua mão tremia. Você apertou minha. E disse, quase sussurrado: eu ainda tenho medo. Pause. O mundo balançou por um instante. Porque ouvir aquilo foi como soltar âncoras que nunca nos deixaram partir. Mas eu respondi: e se eu disser que também? O silêncio caiu. Denso, mas cheio de honestidade. Então, o universo conspirou. Um velho pescador nos viu. E voltou com um colar de conchas. Simples. Belo. Mar e terra entrelaçados numa joia. Ele nos entregou. Disse. Para lembrar que o mar toma, mas também oferece. Você olhou para o colar. Olhou para mim. E algo mudou. Uma faísca tênue. Voltamos para casa. O colar pendurado ao seu pescoço, seu peito contra o meu, era um pacto renovado. Recomeçamos. Dessa vez, sem fugir. Com raízes. Com rotina. Com pequenos ritos de cuidado mútuo. Você decidiu aprender a pintar. O pincel tocando a tela como uma dança. Marinas silenciosas. Navios solitários. Luzes distantes. Eu te observava. Orgulhoso. E vi a leveza retornar ao seu traço. As cores surgirem. Vida brotar. Em uma tarde, chegou uma carta. Convite para expor suas telas numa galeria da cidade vizinha. Surpresa grande. Medo também. Você olhou para mim. Face arrepiada. E eu disse: vamos. Porque estar junto é isso, se apoiar. Mesmo quando o mundo exige coragem. Voltamos a andar pela cidade. Mãos dadas. Olhares firmes. Você sorria, confiante. Não pela novidade, mas porque nos descobrimos capazes, juntos. Na noite da exposição, sob luz quente, ouvi as pessoas sussurrarem. Ela pinta com alma. Que olhar profundo. E eu pensei. Você sobreviveu. Se transformou. Depois da exposição, na rua deserta, você me puxou. E disse: obrigado. Não por sobreviver, mas por permitir que você viva. E ali, sob as estrelas, um beijo. Longo. Delicioso. Livre de medo. A virada final. Não fomos salvos por um barco distante. Nos salvamos. Com arte, com escolha, com amor. Reescrevemos nossa história. Com pinceladas suaves, poemas silenciosos, toques conscientes. Curamos. Juntos. E se o mar um dia voltar?
Se os fantasmas surgirem na chuva ou no vento, nós estaremos firmes. Olhos nos olhos, coração no peito. Porque nosso navio pode afundar quantas vezes o destino quiser. Mas eu sempre vou estar aqui, para segurar sua mão, para renascer com você, para transformar naufrágio em amor. E assim termina este capítulo, final feliz, intenso, profundamente romântico. Vocês sobreviveram e ficaram juntos até o fim. Obrigado por acompanhar essa jornada intensa, dramática e profundamente romântica. Se essa história tocou seu coração, deixe seu like, inscreva-se no canal para seguir com os próximos capítulos, comente o que mais te emocionou e compartilhe com alguém que precisa sentir esse amor e essa força. Seu apoio ajuda o canal a crescer e traz mais histórias com alma como essa. Até o próximo mergulho juntos.